Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa noite a quem nos está a acompanhar nesta oração através da internet. Nós rezamos o nosso terço neste dia em que celebramos a Eucaristia e celebramos Santa Julita, a padroeira das viúvas, e também São Ciro, seu filho, seu bebê, o santo mais jovem da história da Igreja, a seguir aos santos inocentes e ao padroeiro de todas as crianças que são maltratadas. Celebramos este terço a partir da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma Igreja que foi criada através, a partir do sonho, da vontade, da união, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, o testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. E hoje gostávamos de iniciar uma semana de oração diante do Divino Espírito Santo, porque este ano não podemos realizar as nossas festas, assim como em nenhuma comunidade, mas com a construção do altar que pela tradição deveria ser na casa de quem tem as domingas, mas na situação em que nos encontramos não pode ser. Fizemo-lo aqui para que seja partilhado com todos, e hoje os dois mistérios, o quarto e o quinto, já vão ser rezados com alguém, com pessoas ligadas à comissão do Divino Espírito Santo. E, portanto, nós associamos a essa oração e vamos procurar na próxima semana termos sempre alguém ligado à devoção do Divino Espírito Santo. No primeiro mistério, contemplamos hoje os mistérios luminosos e contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Mãe, teu Filho, na sua humildade, quis ser como um de nós, homens, recebendo o batismo. Fez-nos assim entender que, ao tornarmos filhos de Deus e seus irmãos, a nossa missão pessoal ficou intimamente ligada à sua, que a consciência desta dignidade e desta missão nos leva a caminhar na vida como o teu Filho Jesus. E vamos rezar o primeiro mistério com a família Meireles, Lúcia e José Meireles. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que corremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Boa noite, Sr. Padre. Obrigado. Boa noite, obrigado. No segundo mistério, nós costumamos rezar por as pessoas que foram batizadas neste dia. Na nossa comunidade em Kingston, foi batizado neste dia 17 de junho, Valentino Lourenço Cass. Rezamos por ele, pelas suas famílias, pelos seus desejos, pelos seus projetos, por tudo aquilo que ele quer confiar a Deus neste dia do seu batismo. Sabendo ou não, lembrando-se ou não que foi batizado hoje. Mas rezamos por todos aqueles que foram batizados neste dia, de todas as comunidades. E no segundo mistério, Jesus revela-se nas bodas de Caná. Mãe, em Caná revelaste-nos que estás atenta às pessoas, que vês o que falta no ambiente e que entregas ao teu filho as situações que precisam de uma solução. Eles não têm vinho. Cheia de confiança, dirige-te aos serventes, dizendo, fazei o que ele vos disser. Vamos rezar neste segundo mistério com a família Maurício, João e Francisca Maurício. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mother of God, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mother of God, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mother of God, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven, especially those in most need of thy mercy. Thank you. Obrigado. Boa noite. Obrigado, Senhor. Boa noite. Boa noite. Obrigado. No terceiro mistério contemplemos, no terceiro mistério luminoso, contemplemos Jesus anuncia o reino de Deus com o convite à conversão. Mãe, certamente sentiste inquieta com o teu filho quando começou a anunciar a Boa Nova. Certamente quiseste estar a seu lado. Também, com certeza, sentiste arder em ti a esperança de um mundo novo. Jesus, na sua pregação, lançou os fundamentos de um mundo novo, onde reina o amor, a partilha, o perdão e a fraternidade. Contigo, queremos aprender a esperança das suas palavras. E vamos rezar com a nossa irmã, Edith Pereira. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, vai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, vai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, Jesus, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, glória e amor da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, Jesus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Boa noite, meu Pai. Obrigado, boa noite, obrigado. Boas melhoras, obrigado. No quarto mistério, vamos rezar e contemplar o quarto mistério luminoso, a transfiguração de Jesus. Mãe, estiveste sempre perto de Jesus, Mãe de Deus, tu sabias a transfiguração, constituiu um ânimo, uma palavra de ânimo para os apóstolos. Aí se manifestou a glória de Jesus e se confirmou que Ele é, apesar da cruz, que se aproxima ao Filho amado de Deus. E vamos rezar então com duas pessoas ligadas à comissão do Divino Espírito Santo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Jesus, eu confio em vós. No quinto mistério, as nossas enviaram pedidos de oração e mensagens para o nosso site. A nossa irmã Maria Medeiros, graças e louvor se dê a todo o momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, que o Santíssimo nos derrama as suas graças em todas as famílias e em especial aos nossos jovens, e de modo particular neste dia do padroeiro das crianças maltratadas. É Joana Couto. Que Nossa Senhora nos dê a graça de podermos ficar livres desta pandemia para vivermos em paz. Amém. E vamos contemplar no quinto mistério, luminosa instituição da Eucaristia. Mãe, encontraste com o teu filho muito antes de nós, muito antes apercebeste do seu grande amor. Jesus quis que cada um de nós também se encontrasse com ele na Eucaristia. A comunhão é o momento do encontro máximo de dois amores. E nessa oferta está também cada um de nós entregando-se por inteiro, com tudo o que faz parte da sua vida, em favor dos homens. Querida Mãe, sabes que temos todo um caminho interior a percorrer para que a comunhão aconteça em nós. Ensina-nos a dar esse espaço de coração aberto. Estamos seguros de que Tu nos levarás ao verdadeiro encontro com Jesus. E vamos rezar com duas irmãs, também ligadas ao Divino Espírito Santo.
Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Divino Espírito Santo, dai a paz ao mundo. Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santa Julita e São Ciro. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Julita e São Ciro.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santa Julita e São Ciro, Salve Rainha, Esperança Nossa, salve. A vós bradamos, desagradados, filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois destes terros nos mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E vamos preparar-nos para receber a bênção do Senhor e vamos cantar, veneremos, adoremos. Sois o pão que desceu dos céus para dar a vida ao mundo. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão, concedei-nos, vos pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então coloquemos com humildade diante do Santíssimo Sacramento e peçamos as suas bênçãos para as nossas vidas, para as nossas famílias, para os nossos trabalhos, para o nosso mundo. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome,
Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus Cristo, Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus, Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso Arcebispo, bispos, sacerdotes, todo o clero, os chefes de Estado e de nação, das nações, mesmo que se afirmem agnósticos ou ateus, sobre todas as pessoas constituídas em lugar de decisão e de governo, para que decidam com justiça. Dai aos nossos povos, onde nascemos, por onde passamos e onde vivemos, a paz constante, a prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade os nossos países, as nossas dioceses, as nossas paróquias, os nossos trabalhos, as nossas casas, as nossas famílias, cada um em particular com as suas intenções. Todas as pessoas pedem que rezemos por elas. Pelas almas do purgatório de que temos a obrigação de rezar, familiares e amigos que foram passando pela nossa vida, dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Então vamos cantar o cântico. Quero agora despedir-me, boa.
Portanto, muito obrigado. Obrigado pela vossa presença. Obrigado a quem nos acompanhou em casa. Portanto, a ideia do altar do Divino Espírito Santo será que todas as noites, às 8h30, vamos organizar-nos, e quem está ligado à Comissão do Divino Espírito Santo, quem tem as domingas, portanto, são vários dias, até terminarmos no domingo, não neste próximo domingo, mas no outro. Portanto, era bom que tivéssemos sempre alguém presente da Comissão do Divino Espírito Santo, uma comissão tão importante das nossas igrejas, sobretudo aqui no Canadá, uma comissão que foi tão forte. E pelo menos, se não tivermos força, que rezemos por aqueles que tinham devoção e que já partiram e que precisam da nossa oração, porque sofreram muitos, muita gente, grandes devotos do Divino Espírito Santo e de Maria, e que já não estão entre nós e que precisam que a gente reze, que esteja com eles, que se lembre deles. Portanto, boa noite a todos, muito obrigado por estarem connosco e pelo sinal da amizade, e até amanhã, se Deus quiser. Boa noite.